Isso. Para a época 2016-2017. Em primeiro lugar, gostaria de chamar a equipa sénior, que é patrocinada pelo restaurante do bairro. O representante do patrocinador, se puder chegar ao relvado, agradecíamos, por favor. Um forte aplauso para eles, por favor. É patrocinada pela Star Fund. Forte aplauso para eles, por favor. Se eu não tiver que fizer a linha de prova nacional. A equipa de série está a competir no Campeonato Nacional de Rio. Gostaria de chamar a equipa de Júniors Sub-19, que está a disputar o Campeonato da Primeira Divisão Distrital e é patrocinado pela TOI. Muito lento, o senhor parece que ganhar. Representante do patrocinador, por favor. Seguida, gostaria de chamar a equipa de juvenis à Sub-17, a competir na primeira divisão distrital. São patrocinados por Azevedo e Albuquerque. Teremos entrada no Juvenis B, Sub-16, a disputar a 2ª Divisão Distrital, patrocinada igualmente por Azevedo e Albuquerque. Um forte aplauso para eles, por favor. A disputar a 1ª Divisão Nacional, patrocinada pela Cardor. Equipa de iniciados B, Sub-14, a disputar a 1ª Divisão Distrital e patrocinada pela Casa Barbosa. Um forte aplauso, por favor.
with my dog. A dog. A dog. Em seguida, teremos a entrada da equipa de infantilizar sub-13 a disputar a primeira divisão distrital e patrocinada pelo restaurante do Fórum. Infantilizar, por favor. Disputar a segunda divisão distrital e patrocinada pela Química de Saber. Um forte aplauso para eles, por favor. Aquela mulher lá na frente. Por último, mas não os menos importantes.
a nossa escola em formação, a nossa academia, os Full Kids. Patrocinados pela Padrinha de São João.
e o representante da Cardon. Capitão da equipa de iniciados B. Meu representante patrocinador, Casa Barbosa. Capitão da equipa de infantis A, por favor. E o representante do restaurante do Fórum. Capitão da equipa de Infantis B. Representante da Química do Saber. Capitão da equipa de Benjamin Zasso, 11. E o representante da padaria do Alto de Serra. Tem, é que eu faço minha casa um pouco. Né? Sim. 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 Está ou estava? Não sei, mas foi mais de 5 semanas, não é? Não. Só ia dizer que era pai do Cajão. O representante do patrocinador Ozé e o capitão da equipa de Benjamin Zé, por favor. Capitão da equipa Benjamin C, sub-9, e o representante da empresa Cliduca. E o capitão da equipa Benjamin Zé e o representante do Hospital Escola Fernando Pessoa. O representante do Estudo 15 e o representante do patrocinador Apodência Jovem. E peço uma vez mais um forte aplauso para todas as equipas do Mundo Mar Sport Clube.
Sejam bem-vindos à cerimónia de inauguração do relvado sintético João Paulino do Lanmar Sport Club. Deste modo, vai agora proceder-se ao desistimento da placa alusiva ao ato pelo Sr. Presidente da Câmara Municipal de Lanmar, Marco Martins, e pelo Sr. Presidente do Lanmar Sport Club, Álvaro Silveira. Do nosso campo que hoje estamos a fazer e de seguida farei o meu discurso. Vocês já sabem que eu tenho muitos jeitos para isso. Serviu o Lanmar Sport Club durante 50 anos. Toda a sua vida foi pautada por um grande respeito e solidariedade para com o próximo, sempre disponível para ajudar aqueles que o procuravam. Tendo sido já agraciado em vida pelo nosso clube, todas as homenagens nunca serão demais perante toda a dedicação que demonstrou por todos os atletas ao longo de todas as gerações. Era igual a si próprio em todas as situações e ocasiões. Para sempre gravado no coração dos gondomarenses e, a partir de hoje, para sempre gravado no coração do clube. É uma honra para nós anunciar a concretização de mais um sonho, a inauguração do novo relvado sintético, e é uma honra ainda maior poder batizar com o seu nome. Este campo será Campo João Paulino. Vai usar da palavra o Sr. Presidente da Câmara Municipal de Lanmar, Marco Martins. Peço desculpa, se a Sequeira vai falar. Claro que eu tinha que falar. Ao fim de 3 anos, que não foram muitos, tratei de conseguirmos mais um campo sintético para o nosso clube. Não foi fácil. Com o trabalho da direção, com pedidos X, andar às voltas e voltas, tentar comprar bocadinhos de terreno, porque nunca havia um espaço para o campo ser oficial, trocar bocados de terreno que já não eram nossos, mas demos em troca, pagámos algum, devolvermos o dinheiro, histórias de tudo. Assembleias seguidas a chamarem-me nomes, porque devíamos, não tínhamos pago os terrenos. O que é certo é que hoje temos tudo em dia, os campos que estão feitos estão em terrenos que são do Gondomar. Claro que tenho que agradecer à Câmara de Gondomar por este sintético. Prometi aos miúdos que íamos fazer outro campo e ele está aqui. A ajuda da Câmara, foi com a Câmara que nós o conseguimos fazer. Por isso, todos nós, o clube e todos os atletas agradecem ao Presidente atual, porque foi no mandato dele, foi desde que ele começou, que me foi ouvindo a falar, a pedir. Doutora Sandra Igual aturou-me de muitas vezes, não, é impossível, toda a gente dizia que era impossível. Dentro do clube ninguém se acreditava. O que é certo é que ele está aqui, poucos anos. Vou aproveitar, porque nós vamos ter que renovar o novo. E o novo também, se calhar, vai ser renovado este ano. Não vou pedir ao Presidente da Câmara, que ele, eu sei que eles têm um pouco de dinheiro. Mas também tem aí um terreno à feição para fazer o outro. Não renovar aquele, mas sim o outro novo. Também não vamos pedir dinheiro, também o vamos fazer. Por isso eu penso que até o fim do ano, o Gondomar vai ter o melhor complexo de Gondomar, de desporto, só de futebol, porque é aquilo que nós temos e aquilo que nós gostamos. Portanto, penso que este complexo vai servir para o próximo ano, onde vai haver muito, muito desporto, porque o Gondomar vai ser a capital do desporto 2017,
E claro que nós estamos a preparar para isso também. Por isso, obrigado a todos e vamos esperar até o fim do ano, ver se o próximo se vai aparecer. Agora sim, vai usar a palavra o Sr. Presidente da Câmara Municipal de Marco Martins. Caro Presidente, por meio da sua pessoa, cumprimento todos os diretores, os sócios, os atletas, os treinadores, os dirigentes, os pais, também cumprimento a Secretaria Municipal, os meus colegas da Variação, o Sr. Presidente da Freguesias, os representantes da Associação de Coletividade e da Associação Futebol do Porto, e todos vocês. Duas notas muito breves. Uma, o Sr. Presidente disse que era difícil, que era impossível, mas não. Em campanha eleitoral, nós dissemos que podíamos ajudar a fazer isso. Prometemos que estamos aqui a dar a palavra, assim como a senhora deu, aos seus associados. Portanto, é com muita honra que estamos aqui. Sabemos que a obra não correu tão bem como gostaríamos, não teve a celeridade que gostaríamos, mas está feita. E hoje, 3 anos depois, já temos 4 campos novos em Gondomar. Este, um dos Gens, um de Valbão e um dos Atlético do Rio Tinto. Outros haverá, como por exemplo o Sporting do Rio Tinto, como por exemplo o Ateense e outros que estão em projeto e que não deixaremos nunca desistirem de lutar. Mas isto, caro Presidente, é para Gondomar, mas é para a comunidade. E é sobretudo por estes jovens, aqueles mais pequenos, estes em média idade e aqueles que se formam. Porque Gondomar tem feito um grande trabalho de capitalização da imagem no exterior, de capitalização e, sobretudo, de promoção no território. E essa promoção passa, obviamente, pelo desporto e pelo grande título que alcançamos da Cidade Europeia de Desporto 2017 e que agora de todos nós, de todos vós, depende do sucesso. Porque o sucesso da iniciativa, que é transversal a todas as áreas, será o sucesso do Conselho, o sucesso do território e o sucesso de todos. Parabéns ao Gondomar, parabéns pelo seu empenho e a todos vocês, deem lá uns toques que eu já tenho dado para isso, mas qualquer dia dou uma coisa convosco. Parabéns, Presidente. Temos então ainda umas lembranças deste dia, de forma de agradecimento para algumas das entidades que estão aqui presentes. Em primeiro lugar, uma lembrança para a Câmara Municipal de Gondomar, o senhor do seu Presidente, o Dr. Marco Martins.
Vamos para baixo. Terminado o período de intervenções, vai agora dar-se o pontapé de saída simbólico. Convido o Sr. Presidente da Câmara Municipal de Gondomar, o Presidente do Gondomar Sport Clube, o Presidente Executivo presente e as entidades presentes. Convido todas as entidades presentes também a dar o pontapé de saída. Vamos fazer uma contagem para a largada de balões.